Galera, tudo bem com vocês? Hoje aqui para mais vídeo no canal. Dessa vez a gente está aqui trazendo mais videozinho aqui para o canal. E galera, dessa vez o vídeo de hoje vai ser comentários do jogo de Flamengo versus Chapecoense. Fala aí pra gente, pai. Cara, falar do jogo do Flamengo contra Chapecoense, falar o quê? Não tem muito o que falar, né? É um filme que a gente já viu. Graças a Deus o Flamengo não perdeu, mas poderia ter perdido, porque a Chapecoense jogou muito bem. A nossa sorte foi que a Chapecoense não conseguiu fazer o gol. Por quê? Criou mais, jogou mais do que o Flamengo. Um time fraco desse da Chapecoense. Não vou ficar aqui falando o tempo todo que o Flamengo tá mal, que o Diego tá mal. Galera, sinceramente, não dá para ficar falando que o Diego tá mal, que tá todo mundo muito mal. Até o Diego Alves, goleiro, tá mal. Teve bola que ele falhou hoje, aquela mesma coisa que a gente vem falando no canal aqui já há um tempão. Existe uma falha muito grande dos goleiros do Flamengo, porque eles não sabem sair do gol. Isso só tem acontecido inúmeras vezes. E mais uma vez o Flamengo irreconhecível, jogou pessimamente mal. Um time que está na zona do rebaixamento, como o time da Chapecoense. O Flamengo jogar com um time que é chamado time titular. E empatar de 0-0 com a Chapecoense. Um time desse fraco, fraco, o time da Chapecoense é horroroso. O Flamengo empatar com um time desse? O que que eu vou dizer para vocês? O que que vocês querem ouvir de mim? Mentira? Que o Flamengo jogou bem? Que o Flamengo poderia ter ganho o jogo? Não poderia ter ganho o jogo, não. Se tem alguém que poderia ter saído vencedor desse jogo, é a Chapecoense. Jogou Perdeu muito bem. dois gols cara a cara. Um com o lateral esquerdo, né? O Reinaldo. Reinaldo. Cara a cara. Eu não sei como que ele errou aquela bola. E basicamente quase o último lance do jogo. O Flamengo quase leva um outro gol. Um cara que entrou lá, um escurinho, né? O que entrou lá, É um o Penilha. Penilha, que eu nunca ouvi falar nesse jogador, não conhecia esse Muito jogador. bom o corredor. Ele entrou no lugar, acho que, de Túlio de Mello, não foi? No lugar do Túlio de Mello? Foi que Entrou sentiu no lugar do gol. Túlio de Mello, que se machucou. Entrou cara a cara e perdeu o gol. Diego Alves. Não fez basicamente nada, uma defesa que ele espalmou lá e quase leva um gol. Rebateu muitas bolas. Rebateu, ele não tá com firmeza, não tá segurando essas bolas com firmeza. E galera, é o que eu falo com vocês. Para que contratar um goleiro tão caro, de 700 mil por mês? Trazer um cara que veio com uma fama de pegador de pênalti. Que, ou seja, não sei se foi um pênalti que teve ou dois. Não pegou nenhum. Foram três, eu acho. Então, não sei dizer para vocês o que acontece com esse goleiro do Flamengo. Cara, eu sinceramente não sei dizer a vocês o que acontece com o time do Flamengo. Não tem. O que eu vou falar para vocês? Não tem nada para falar para vocês. Ninguém sabe o que está acontecendo com o elenco do Flamengo. É incrível, inacreditável. O Rueda tava com um bloquinho anotando lá. Ele tem que usar um caderno, uma agenda, porque ele vai ter que rabiscar aquilo tudo lá, porque tá tudo errado. Aí eu pergunto a vocês, o jogo contra o Cruzeiro. E aí? Como é que vai ser esse jogo contra o Cruzeiro? Não sei. Sinceramente, eu não sei o que vai acontecer. Não sei o que vai acontecer. Sinceramente, tá difícil, galera. Tá difícil de torcer pro time do Flamengo, tá difícil de acreditar nesse time. Eu tento, mas não consigo. Toda semana tu vem aqui lamentar com vocês, eu tô cansado já de ficar lamentando com vocês aqui do Flamengo, sinceramente. Galera, vai ter um dia que a torcida vai se estressar e vai acabar entrando dentro de campo pra bater nos jogadores, né, pai? Eu acho que isso vai demorar muito a acontecer, não. Vai chegar uma hora que a torcida vai acabar entrando. E isso vai ser lá Na Arena na do Arena do Urubu. Urubu, na ilha, né? A ilha do Urubu. É, Ilha do Não vai Urubu. demorar muito a acontecer, porque a torcida vai perder a paciência com esse time, cara. Não tem como você torcer pra um time desse. Hoje o jogo foi 7h15, eu tentei chegar um pouco mais cedo do trabalho para ver esse jogo. Aí eu falo pra vocês, pra quê? Ver essa porcaria que o Flamengo apresentou hoje, pra não falar um palavrão aqui, que eu não gosto de ficar falando palavrão, mas dá vontade de falar, porque, cara. Galera, desculpa, tá difícil de torcer demais pelo Flamengo, tá difícil. Esses caras não se encontram, toda semana é a mesma coisa. Eu já tô até com vergonha de vir aqui falar pra vocês do Flamengo. Eu não tenho muito nem o que falar. Todo jogo é a mesma coisa, pô. Eu vou falar o quê? Não tenho muito o que falar, pô. Mais um jogo bosta do Flamengo, mais um jogo merda. É, galera, infelizmente o Flamengo não conseguiu ganhar da Chapecoense. O meu pai tem razão, a Chapecoense mereceu
ganhar esse jogo de hoje, né, pai? Mereceu, mereceu. Se alguém mereceu ganhar esse jogo de hoje, foi o Chapecoense. O Chapecoense jogou muito bem. É, o Flamengo foi mal, o time inteiro. Eu acho que, pai, o Paquetá entrou no segundo tempo, fez algumas jogadas ali. Eu acho que ele foi bem. E você, o que você achou dele? É, o Paquetá não teve muito tempo de mostrar nada, né? Eu até tento poupar um pouco o Paquetá, que ele é um garoto esforçado. Verdade. Ele é até bom de bola, o Paquetá. Mas ele tá entrando também no Flamengo numa furada, porque o time do Flamengo tá muito mal. E com isso ele também tem entrado mal. Cara, o pior jogador do Flamengo hoje, galera... Sem sacanagem, o pior jogador do Flamengo é o Diego. O Diego tá horroroso. Caiu muito de produção. Nossa, o Diego tá horroroso. Everton Ribeiro entra mal nas partidas. Vinícius Júnior entrou hiper mal na partida, entrou perdido. O que tá acontecendo com ele, galera? No sub-20 ele arrebentava, dava chapéu nos jogadores, caneta. O que que tá acontecendo com ele? No profissional não tá conseguindo fazer nada. É, o profissional é uma outra coisa, meu filho. É, muito difícil. Você jogar sub-20, você jogar juniores... É, verdade. É uma coisa. Você chegar no time de base, time de cima, é outra coisa. É, verdade. Por quê? Ele veio, começou e entrou em uma furada. Aí fez dois gols aí, tá todo mundo querendo agora falar que ele é o segundo Neymar. É, eu lembro daquele negócio que aconteceu lá no sub-20, que a torcida disse que é o segundo Neymar. Isso não existe. Não tem comparação, galera. Não tem como Neymar comparar. Neymar é um craque. Não tem como comparar. É a mesma coisa você comparar água com vinho. Você vai beber um vinho, daqui a pouco você vai beber uma água. A diferença é muito grande. É a mesma coisa a diferença do Neymar pro Negueba. O Neguebinha aí, o Vinícius Negueba. Porque só sabe correr. Bota um foguete no rabo dele e sai correndo, vai ter louco. Não tá fazendo mais nada além disso. Aí ele fez dois gols, todo mundo acha que ele é craque. Joga muito, Vinícius Júnior. Segundo Neymar. Já falei isso aqui, torno a falar pra vocês. Foi a maior transação e a melhor que o Flamengo já fez até hoje com esse garoto. Cara, libera ele pra ele ir embora o mais rápido possível. Sai fora. Porque daqui a pouco esse moleque se machuca aí, acabou o dinheiro, cara. Então libera esse cara logo pra ele ir embora logo, Vinícius Júnior, entendeu? Vai ficar aqui, daqui a pouco toma ali uma porrada aí, vai pro estaleiro, vai ficar um tempão parado. Libera o garoto, entendeu? Ele não é ruim de bola não, não tô aqui falando que ele é ruim de bola. O Vinícius Júnior é muito bom de bola. Verdade. Só que, cara, no Flamengo ninguém tá conseguindo jogar bola. Os caras que são craque que vieram de fora, nenhum, cara, nenhum deles tá jogando bola. Nenhum deles tá jogando bola. Hoje, pra não falar que não se salvou ninguém, mais uma vez eu vou falar pra vocês. O Juan, com toda a idade, o Juan ainda é o jogador mais lúcido do Flamengo. É o melhor jogador do Flamengo hoje, o Juan. Com todos os problemas que o Flamengo tem, hoje o Juan consegue sobressair em cima desses caras todos. Todos. Eu, se eu fosse o Flamengo, pegava o Juan, deixaria ele de molho só treinando e colocaria ele só no jogo contra o Cruzeiro, para não machucar o Juan. Porque se o Juan se machucar... Ferrou. Pelo amor de Deus, galera. Putz, nem penso nisso. Galera, eu acho que se o Juan se machucar, como meu pai acabou de falar pra vocês, eu não sei o que vai acontecer com a zaga do Flamengo. O Hever demora muito pra chegar na bola, pai. O que você acha do Hever? Hever é um bom zagueiro, gosto do Hever. Minha opinião também. Só que é o seguinte, hoje nós temos uma zaga que o Juan tem uma certa idade, já não consegue mais dar um combate em cima de um jogador rápido, por exemplo, pegar um Sassá. A defesa vai bater cabeça, porque o Sassá vai brincar com eles ali na defesa, porque são todos dois jogadores lentos. Mas o Juan compensa na categoria. O Juan é um jogador que ele mata a bola no peito, na área e sai jogando. Enquanto o Rafael Vaz pega a bola e sai dando chute pra tudo quanto é lado, rabo de arraia, sai dando bicicleta, carrinho, faz tudo ao faz mesmo tempo. Faz várias maluquices. É, entendeu? Então, o Juan, hoje, ele é o cara mais lúcido dessa defesa do Flamengo. E o pior jogador disparado do Flamengo hoje, pra mim, é o Diego. Ah, o Diego é o pior jogador no Flamengo hoje pra mim. Ah, sim. O Diego caiu assustadoramente. Cara, eu tô preocupado com o Diego. Tem alguma coisa errada com o Diego. O que que tá acontecendo com ele, galera? O time todo do Flamengo caiu de produção. É, galera, pra fechar aqui o vídeo, vou mandar uns salvos aqui, ó. Vou pegar no meu celular aqui. E... Então é isso aí. Vou falar aqui. Carlos Eduardo, salve. Vitor Daniel. Gilson Santos. Flávio Luiz. Ana Caroline. É, Matheus Silva, Vicente Teixeira, Daniel Silva, Matheus Pereira, YT, Vitinho Fernandes, que é do canal Guilherme Vicente, ele sempre tá participando lá, vai estar aqui na descrição o canal do Guilherme Vicente, dos Pernas de Pau UFC, pra quem conhece, Stephanie Jones, Lena Peixoto, Matheus Marçal, Wagner Gaspar, Daniel Silva, Vitor Daniel, Rafael Valentim, RVA, Raquel Peixoto, Francisca Leandro,
Rosimério e César. E galera, amanhã eu vou mandar mais salve porque não deu pra mandar mais salve porque é muita pessoa. Então é isso aí, tamo junto sempre!